para mais um encontro. Que bom estar na sua companhia para mais um som da vocação. Refletir sobre nossas escolhas, nossas atitudes são de suma importância. A vida pede mais de cada um, a cada dia. Por isso, não podemos viver de modo que outros tomem decisões por nós, ou que façam escolhas que definam nossa vida. Não, a vida pede projeto, pede coerência, pede organização. A vida pede espiritualidade e encontro com Deus. Por isso, tudo nos ajuda a olhar para o futuro com confiança e esperança. Não existe vida mais triste do que não ter um projeto de vida, porque sem um projeto a pessoa não se propõe a nada, não almeja nada e acaba desconfigurando a sua vida, não encontrando assim o sentido de sua existência. Para ajudar nessa busca de dar sentido às nossas vidas, podemos olhar para as crises e dificuldades que se apresentam como momentos de purificação e de construção. Olhas as crises como motores que movem o nosso agir, o seu agir. Olhas para as crises que possam dinamizar as buscas e as escolhas. Então, ter medo das crises é ter medo dos próprios projetos. Fechar-se, isolar-se, desligar-se do mundo que nos rodeia, sem ter a coragem de expor nossos projetos, é negar que a existência humana é vocação. Querido jovem, querida jovem, vocação é escolha. Vocação é direcionar a vida ao serviço, é partilha da própria história. História que nos convida a sermos sujeitos de nossas ações, de nossas escolhas e decisões. Então, viva, escolha, sonhe, construa o bem, dê o melhor de si para que o mundo seja melhor, para que o mundo seja sem medo. Grite, denuncie o que machuca a vida, estenda a mão a quem precisa, faça valer a sua fé e aquilo que Jesus te ensina. A vida pede um sim. Vem com a gente, ser religiosa consagrada é uma opção, é uma escolha de vida. Somos as Irmãs Pastorinhas. Vivemos a vocação cuidando da vida como Jesus. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.